Não resiste. Põe a algema nela. Não resiste, senhor. Infelizmente, ela está presa. Meu pescoço! Tá me enforcando! Infelizmente, ela está presa. Eu não estou respirando! Eu não estou respirando, pescoço! Infelizmente, vou ter que prender a senhora, viu? Eu não estou respirando, falta meu pescoço! Não, a senhora não resista! Não resiste, não morda. Não resista. Só a partir de agora a senhora está presa. Tá? A senhora vai fazer força e vai se machucar. Só isso que vai acontecer. Nós vamos querer machucar a senhora. Deixa eu... A senhora vai fazer força. Gira ela. Você deu fodido! Ai, meu braço! Gira o corpo dela. Pronto. Não, gira o corpo dela. Ai, meu braço! Gira o braço dela contrário. A senhora está presa, infelizmente, viu? Não era isso que a gente queria fazer. Ah, beleza. Você pode trocar. Algema. Virada? Tá doendo meu braço. Camila. Deixa eu ver. Tá doendo meu braço, que tá doendo. Oh my. Tá doendo meu braço.